estamos aqui na rua Carlos Xavier, no qual, conforme havíamos alertado, ela se transformou em uma única, no sentido de quem vem de Apiacá para a Ponta de Vida. E a rua que eles destinaram para quem quer ir sentido a ES-297 não passa um veículo como esse. Então essa carreta, ela não pode seguir o fluxo da nova, do novo sentido de direção, do novo traçado do trânsito, porque seu tamanho não passa na rua que eles determinaram como via única para o transporte. É isso aí, você vê como é que foi o serviço de sinalização de trânsito. A carreta vai ter que adentrar pela contramão, ela está parada aqui esperando o caminhão da prefeitura desobstruir a pista, que ela não passa no caminhão, ela vai sair agora. Da lambança do trânsito, onde eles destinaram aquele beco lá para única, como única passagem, agora para esse caso aqui, uma viatura da PM, uma guarnição, tem que se dedicar só para resolver esse problema, deixando de lado as questões de segurança prioritárias. Por conta da lambança do governo Artunga, que enviou goela abaixo do cidadão do Rio Grande do Norte, uma nova sinalização viária, que é uma piada. Um Augusto Lopes.